eu acho a oportunidade do caralho, assim. Eu acho que... E eu acho legal do grito rock, na minha opinião, né, cara, é que é um experimento muito mais a médio pra longo prazo do que uma coisa pra tirar dinheiro de você, entendeu? Não é cerveja. Fazendo de saia ali. Então eu comecei a conversar com os caras, ficamos dois de saia, falou? Que legal. Mais um, né? Mais um. Calcário, guitarrista da nuvem, comedor de sanduíche. Tá muito certo, a gente já tá aí com quase um ano e seis meses de banda. Já temos um EP gravado com 5 músicos, é o primeiro EP nosso. Estamos aí, passamos na Incentivo, programa Música Minas. Estamos circulando, vamos circular no Vitor Rock. E é isso aí, a gente quer tocar. O primeiro evento nosso foi o Festival Mamute, que é o nosso festival, né? E o segundo já é o nosso primeiro Vitor Rock também. Bom, a ideia do nome Calcário tem a ver justamente com o tipo de solo da cidade, né? E não só o solo, a água assim, também. É um solo cástico, né? Isso aqui é lindo, né, Madre? Ah, vocês estão me entrevistando. Estou entrevista aqui. Então, falando como músico, enquanto banda, a Nuvem descobriu dentro da plataforma do Fórum do Eixo um caminho muito válido, muito importante para a gente poder fazer o que a gente queria. Que era tocar o nosso som, fazer música autoral e conseguir locais para mostrar esse trabalho, né? Então, esse trabalho viável. Né? Já que eu entrei aqui meio de bico, achei que vocês estavam trocando uma ideia, eu não sabia que era uma entrevista. Essa integração de datas, de sequências, de shows, que eu acho que é o mais legal no grito, de poder permitir as bandas poder circular dessa forma e a cidade receber essa moçada. Esse caminho, abrir a mentalidade da galera pro potencial que tem, né, para quando você se une com pessoas do Brasil inteiro, é aí que é a diferença. Né? Não adianta ter as ferramentas, mas estar cada um ali no seu mundinho, cada um querendo só o seu, aí não funciona. Primeiro grito rock de Lagoa Santa também foi incrível. O grito rock, como sempre, tem se mostrado uma ferramenta incrível para ser independente. Acontece que um jovem era um comunista. Se o tal sargento tivesse usado a sua inteligência para identificar bandidos reais, hoje a violência do país caberia em nossos presídios. A parada do grito rock, um festival integrado, fodástico, que já está integrando a América Latina. É uma coisa muito bacana de botar a gente para circular, de dar essa oportunidade para a gente de tocar em outros países e de circular o Brasil. O ano passado a gente fez vários shows, esse ano também a gente está fazendo legal. A gente fez aqui hoje, tem mais 7 shows para fazer. Propondo aí rotas para a galera circular, saca? Fazer seu som, mostrar, criar um bom network também, conhecer outras bandas, outros produtores. Então, assim, a mensagem que eu queria deixar, né, pro pessoal, né, tanto daqui quanto das outras cidades, é isso: não se acanhe, né, junte mesmo com o pessoal, tenha as ideias novas, que é assim que a ação vai evoluindo.